Ser Caxias é ser desportista e um bravo orador da história. Seguir sempre com muita justiça a longa e impávida senda da glória. Ser Caxias é ser desportista e um bravo orador da história. Seguir sempre com muita justiça a longa e impávida senda da glória. Jogadores, ao técnico Piccoli, ao presidente Rec, minha torcida aqui longe de Portugal, longe de casa, longe do meu segundo lar, que é o Centenário. Eu desejo a todos vocês uma boa estreia para a Série C. Com certeza eu estou com o coração com vocês aí no Centenário. Espero que a massa Grenal apoie vocês até os 90 minutos e que com certeza a gente estreia com vitória e que conseguimos o nosso acesso tão esperado há anos. Então, toda a força do mundo, todo abraço aqui de Portugal, junto com meus amigos italianos. Um abraço. Dale Caxias. Vamos, vamos! Comissão técnica de direção. Noi italiani tifiamo per voi in questa Serie C. Mesmo de longe, estamos acompanhando o vosso jogo. Forza Granada!